uma sociedade que não tem memória é uma sociedade que não pode fazer escolhas, porque não tem critérios, não tem referências. E nesta pré-campanha eleitoral, e adivinha-se que vem para aí em termos de campanha eleitoral, o que está a acontecer é um festival de amnésia em que PSD e PS convidam a que esqueçamos tudo o que eles disseram e tudo o que eles fizeram, e o Bloco teimosamente vai dizer que não se esquece nada do que aconteceu, nem com os governos do PSD, nem com os governos do Partido Socialista.